seguinte, hoje estou aqui com mais um episódio de Jurassic World. Então se você gosta de Jurassic World e é novo aqui no canal, deixa seu like, se inscreve e também assinala o sininho, que isso é muito importante, tá bom, queridão? Também não esquece de me seguir nas minhas redes sociais que estão aparecendo na tela. O mais importante é o Instagram, então vai lá e me segue. Hoje estou aqui com mais um episódio com meu querido amigo Rony. Rony, está preparado? Porque hoje a gente vai fazer um predador dos mares. Hoje você está aí com o cara mais lindo e cheiroso desse planeta. Então, né, Rony, assim, você é muito convencido, entendeu? Mas eu posso te dar o título de o mais feio e horroroso do parque dos dinossauros. Aí, é muito bom. Gostei. Ah, não, não gostei. Eu prefiro, sabe qual? Rony, o lindão. Esse aí é bom. Não, esse é horrível, né? Vamos concordar. Mas, Rony, é o seguinte. Quando eu disse que a gente ia fazer o Predador dos Mares, a gente vai fazer um Predador dos Mares, meu querido. A gente vai fazer, me dá medo, um Mosasaurus, meu querido. Ele é o rei dos mares de antigamente. Então hoje a gente vai fazer ele. Mas antes a gente precisa vir aqui no cantinho dos inscritos, porque temos mais um desenho, né? Todo dia sendo cantinho dos inscritos, né, galera? Então a gente tem que colocar todo dia cantinho dos inscritos. Rony, meu querido, preciso que você me fale o nome do nosso inscrito de hoje. Tá bom, o nome dele é Edu Gário XX. Gário. Peraí, calma aí. Edu Gário XX. XX. Isso. Ah, assim? Assim mesmo. Esse nome eu peguei lá do Discord, galera. Então, você pode me mandar o seu desenho no Discord, no Twitter, no Instagram. É só me mandar lá, tá bom, meu queridão? Olha aqui o desenho do Edu Gário, meu queridão. Jurassic, ele fez ali um Triceratops atrás de mim. Aí tem aqui um Tiranossauro Rex também aqui olhando atrás de mim ali, ó. Olha que bonitão. E tem eu que com a pose própria. Eu gostei, Rony. Você gostou? Gostei demais. Olha essa coisa bonita. Nossa, tá muito bonito. Tá muito bonito. Olha isso aqui. O cantinho dos inscritos já tá quase. São os verdadeiros artistas. Véio. É, e o pessoal é artista demais, né? Porque se eu fosse desenhar isso aí, seria tipo uma bolinha, palitinho, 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 aí ia dar certo. Tá e ligado? O dinossauro seria um quadrado, uma cabeça redondinha mesmo, um palito e pronto. Bem isso, bem isso. Ô, Rony, mas é uma coisa, mano, os dinossauros, velho, eles, aquático, na verdade, os bichos aquáticos, eles não viram o meu, tá ligado? Eles precisam... Eu preciso fazer um ritual aí que o pessoal falou, que é tipo deixar eles com pouquinha vida. E logo depois, clica no Dinopédia nele. Ah, ele tá cheio de comida já. E logo depois, Rony, eu domar eles. Só que domar eles é bem difícil, Rony. Bem difícil mesmo, eu tô falando pra você, mano. Então, vamos lá, meu querido, porque a gente precisa ir no laboratório. Que no laboratório... Peraí, calma aí, Rony. Antes da gente ir pro laboratório, eu quero ver se eu acho o meu helicóptero. Meu helicóptero... Eu vi ele... Era antes, mas tava por aqui, ó. Ela tava ali atrás. É porque o Alexei, ele pegou meu helicóptero e jogou em qualquer lugar, entendeu? Dá uma olhada aí, vê se você acha um helicóptero. Helicóptero, tá bom, eu vou achar ele. Pode helicóptero. Ficar tranquilo. Não tô achando um helicóptero. Olha, o espinossauro tá crescendo, meu querido. Olha, tá grande. Oi, espinossauro, tudo bom, meu querido? Vai ali pra água. Bebe um pouquinho. Isso. Ué, mas eu tinha visto ele por aqui, teu helicóptero. Meu Deus, o espinossauro tá com fome, né? Pelo amor de Deus. Pelo amor de Deus. Pera aí, eu acho que tem uma bolinha aqui pra mim dar pro Mosasaurus, mano. Cadê? Bolinha, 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 bolinha. Ih, não tem mais? Eu jurava que tinha aqui. Você não achou o helicóptero não, Rony? Ainda não, eu tinha visto ele... Era atrás de algum negócio de dinossauro, de alguma jaula de dinossauro. Eu também, mas, velho. Mas agora eu não lembro onde que era. Deixa eu colocar isso aqui pro Mosasaurus. Eu sei que não era perto aqui não, hein. E eu lembro que tinha uma bolinha por aqui, velho. Bolinha, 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 bolinha. É, não tem bolinha não. Droga! Cadê ele? Perdeu o helicóptero. É, o helicóptero eu acho que deu sumiço no helicóptero. Droga, demorou muito pra mim fazer meu helicóptero. E eu perdi o meu helicóptero. Tá, mas Alex, tudo bem. Alex, roubou o helicóptero. Eu acho que embora. Quando ele foi embora da série, eu acho que ele levou o helicóptero com ele. Mas quem construiu foi eu. Nossa, tô bravo com o Alexei agora. Tô muito bravo com o Alexei. Mas vem aqui, Rony. Vamos pro nosso laboratório. Porque a gente tem muita coisa pra fazer hoje. Vamos ter que pegar o Mosasaurus. Vamos ter que colocar ele na jaula. E vamos ver se a gente consegue construir alguma coisa nesse espaço aí da frente, entendeu? Ah, gente, é o seguinte. Quando eu tava tentando fazer um...
um bicho da Era do Gelo, né? Que é uma zebra pré-histórica. Veio esse cavalo zumbi e eu aprendi ele aqui. Mas lá no próximo episódio eu vou fazer mais aulas lá no lugar lá do gelo. E vou colocar uns novos bichos pré-históricos pra não ficar faltando nada, tá bom? Mas é o seguinte, eu acho que o Mosasaurus já tá pronto e eu coloquei ele aqui. Exatamente, exatamente. Só que antes, deixa eu fazer uma coisa. Tem um, ó, tem isso aqui que eu quero colocar hoje. Deixa eu ver o que mais. Eu vou colocar isso aqui hoje também. Deixa eu ver aqui, Dilophosaurus. Esse aqui eu vou colocar depois. Mosasaurus, vou colocar também. Deixa eu ver mais o que a gente vai colocar hoje. Só esse aqui, aí a gente vai fazer o seguinte, Rony. A gente vai colocar eles aqui. É aqui? Não é aqui, onde é que eu coloco esse? Oi, o que você tá fazendo na minha frente, Rony? Mostrar minha beleza. Ai, meu Deus, beleza de onde, Rony? Que beleza, que beleza, tá louco? Poxa, minha mãe falava, com a cara bonita, sim. Sua mãe mentiu, né, viu? Sua mãe mentiu, né? Calma. Eu vou colocar aqui esse e eu preciso mais de CD. Deixa eu pegar aqui CD, Rony. Porque a gente precisa de mais CD. Eu acho que ela não mentiu não, Johnny, por causa que minha mãe, ela é muito confiante, sabe? Eu gosto muito dela por causa que eu confio muito nela. É, lógico que é minha mãe, não, né? Não, mas relaxa. ela mentiu, Rony, ela mentiu. Porque bonito você... Tá bom. Ah, olha só, olha aqui essa beleza, esses olhos azuis só no Minecraft. Ó, eu tô gostando disso não. Nossa, galera, eu vou dar uma lição no Rony que ele vai ver. Eu vou dar uma lição, né? Mas, olha, ó, ficou de noite até. Vamos aqui pra o aquário, né, do Mosasaurus e vamos colocar ele aqui, meu queridão. Já cheguei aqui, cadê você? Eu estou aqui. Mosasaurus. É um dinossauro isso aqui, meu queridão. Então, você tá pronto, ô Rony? Tô pronto, mas esse nome me dá um pouquinho de medo ainda. Relaxa, foi tranquilo. Irei colocar ele em 3, 2, 1 e... Nossa, ele é muito bonitinho. Ele parece um jacaré. Deixa eu ver se ele é meu. Diz que ele é meu. Calma. Ele é rápido. Nossa, ele é rápido pra perto, né? Meu Deus. Demais. Meu Deus, ele é muito rápido, velho. Cliquei nele. Onde que vê se ele é teu ou não? Ah, ele não é meu. Eu queria crescer ele pra ele ficar grande, mano. Será que eu consigo? Ah, pior que eu não consigo, que ele não é meu, velho. Ai, que ódio, velho. Calma aí, eu vou ter que pegar uma bolinha aqui pra ele brincar. Calma aí, deixa eu vir aqui. Ó, esse aqui, o Megalodon nem tá brincando, mano. Deixa eu colocar aqui. Pou. Calma, 3, 2, 1 e... Pish, coloquei. Aí brinca com a bolinha. Aí ele brinca aí se ele quiser. Tá. Rony, meu queridão, já que a gente não vai poder crescer o nosso Mosasaurus... É, eu não sei o que eu vou fazer, mas Rony, você já viu dentro do aquário? Eu? Você já viu dentro do aquário? Dentro do aquário, não. Vem aqui, me segue. Nunca fui. Você sabe que o Mosasaurus é esse aqui, né? Olha lá, ele ali, ó. Ah, eita! É ele aí, esse é o Mosasaurus. Poxa, é ele tá comendo um tubarão aqui? É, um tubarão. Eita, ele deu é medo, desse tamanho, ele é gigante. Mas vamos entrar aqui no aquário, ó. Aqui temos os nossos alligators, né? Olha ali. Caramba, bonito aqui. É, aqui dentro é maravilhoso, por isso que eu gosto de nadar. Olha, é uma tartaruga. Aquário. Não é tartaruga não, besta. Ali é outro dinossauro, desse doido. Ah, tá. Aqui temos o nosso megalodon. Olha ele ali, ó. Ó o bichão lá. Bichão chegando, tô chegando. Olha onde que ele tá. Olha lá, o bichão. Eita. Tá nadando ali, meu fiote. Tá nadando. E aqui temos o nosso... Mosasaurus, olha ele nadando ali, Rony. Olha como ele tá doido. Então, ele tá doidão, ele tá aí, tipo assim, ó. Olha aqui pra mim, ó. Vou imitar ele bem certinho. É assim, né? Não é assim, não. É assim, não. Mas, Rony, é o seguinte, preciso de ideias, meu querido. Vem aqui. Ô, Johnny, olha aqui. Por que tem dois aqui? Dois aonde? Aqui, ó, dois. Ah, é dois alligator. Aqui. Eu que coloquei. Ah, tá. Eu pensei, isso aí. É porque eles são bonitinhos, né? Tem que ter um casal. Mas então, Rony, vem aqui. Eu preciso de ideias. Aqui na frente da nossa casa tem um espaço totalmente livre. O que que você acha que a gente pode fazer aqui, meu querido? O que que eu acho que a gente pode fazer? Deixa eu pensar bem. Não sabe de nada? Não consegue pensar em nada? Tô pensando. Olha, seria legal... Na verdade, por que que você não bota mais de aula aqui? Já tem demais? Não, mas eu não sei, será que jaula aqui na frente ficaria bom, velho? Olha só, os dinossauros, na verdade aqui, sabe o que você podia fazer? Botar um negócio com mais animais, sabe? Sei lá, você que vê, você que manda. Mais animais? É, por exemplo, fazer meio... Isso aqui tá um parque, né? Na verdade não...
Calma, deixa eu pensar melhor. Já sei, Rony. A gente pode fazer aqui na frente só pra pássaro. Pra pássaro pré-histórico. O que você acha? Então, um espaço eu ia falar. É, mais animais, sabe? Então, é da hora. Eu gostei da sua ideia, eu gostei. Mas a gente vê o que a gente faz aqui. Olha, é o seguinte. Uhum. Eu acho que seria uma boa a gente fazer uma mega fonte aqui. O que você acha? Mega fonte? É. Pô, ficaria bonito. Ficaria da hora, não ficaria? Ficaria da hora, da hora. Dá, apoia mas, essa gente, ideia. Vê aqui comigo. Eu coloquei alguns dinossauros aqui. Vamos ver o DNA deles pra ver se tá tudo certinho. Porque no próximo episódio a gente vai colocar os dinossauros que faltam. Porque, ok, ó, tem 75% e esse aqui deu 45%. Esse deu 45% também. Então, a gente precisa vir aqui. Aí a gente tem que combinar o DNA dele. Aqui, ó, o Mosasaurus. E aqui o Mosasaurus também pra combinar o DNA. Mas, gente, é o seguinte. Esse vídeo de Jurassic World vai ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, não esquece de deixar o seu like. Se inscrever no canal, ativar o sininho, que isso é muito importante, tá bom? Então é isso. Um beijo, um abraço e fui! Tchau!